Chupeta, tu tá fazendo o que aí? Tu tá fazendo o que aí? Eu tô chamando a vaca pra tirar o leite. Ixi, aí hoje tu encontrou as vacas, foi? É, tem que tirar o leite da vaca, pai. Ô, vaca é teimosa. Essa vaca é pra escola, essa vaca é. Não quer estudar não, ela. É mesmo? Eu chamo, ela não vem, rapaz. Já, rapaz, desde hoje que eu tô chamando ela pra tirar o leite dela. Vou chamar ela aqui de novo, viu? Essa vaca tirar o leite dela, desde onde que ela tá fazendo raiva eu, rapaz, essa vaca, mano. Tem que ir ali, tem ali ela. Ah, ah, oh.